Faça essa oração comigo. Vamos juntos declarar que Ele pode, que Ele é perfeito, Ele é maravilhoso. Nós dependemos totalmente de Ti, Senhor, do Teu amor, da Tua misericórdia. Fica conosco, meu Pai. Deus, mais uma vez segura em minha mão. Minha alma aflita pede Tua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui. Me ajude a concluir. Quando penso que estou forte, fraco eu estou. Mas quando eu reconheço que senti, eu nada sou.